E aí, galerinha, bem-vindo ao canal Marcione Caeté. Um abraço do Caeté para vocês tudo aí, galerinha. Hoje nós estamos na cidade de Araucária, no Paraná. Estamos aí com a galera aí, o primeiro encontro sul-brasileiro de estilingueiros do Brasil. Estamos aí, uma galerinha, eu vou mostrar tudo aí, beleza? Galera já matou bastante peixe aí. Caeté, por enquanto, não matou peixinho, mas daqui a pouco a gente vai matar. Beleza? Tamo junto aí. Esse é o seu amigo... Júlio, filho do nosso amigo César, Luiz César. Galerinha, um abraço pro Elite do Estilingue. Tamo junto e misturado, rapaziada. Essa é minha esposa, a esposa do Luiz César. E aqui são os cachorrinhos. Esses cachorrinhos são terríveis. Esse aqui é terrível. Olha. Esse é bravo. Olha. Não faz assim, olha como ele é bravo. Galerinha, tamo aqui, ó, acampamento. Barraco stand-upzão em cima aqui. Esse aqui é o do nosso amigo... Ei, Nilton César. Cabana do... Como é que é? Do Sem Terra? Vambora. Aqui é acampamento do... Pesca Serrana, galerinha. Dá um apoio lá. Pesca Serrana. Do nosso amigo Wagner. Beleza? Ó, carinha aqui, o acampamento dele. Tamo lá. Vamos que vamos, rapaz. Vamos lá. Vamos lá fazer uma chamadinha. Vamos mostrar tudo aqui. Aqui é o acampamento do Luiz César. Opa, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês aqui, peraí que eu tava esquecendo. Abre aí, Júlio. Oh, yeah! Olha aí, galerinha, um franguinho, linguiçinha, que é o pernilzão, que vai ser pra de noite, passeio dos estilingueiros. Vamos que tamo, vamos lá. Vamos ali mostrar os outros. Esse aqui é o acampamento Luiz César, de Joinville, nosso amigo, ele já matou 3 peixes já, galerinha. Beleza? Aí tá as lagoas. Água verde, começou a ventar muito agora. Então a galerinha não tá mais pegando peixe aí. Beleza? Já voltamos. E aí, galerinha, de novo voltamos aí. Tamo junto e misturado. Aqui tem mais uma galera, ó. Esse é o Batomush do nosso amigo Luiz César. Direto de Joinville. Ô, Baguari! Tá aí, ó. Vambora, ali é o acampamento do nosso amigo Perninha. O famoso homem da Ilha do Estilingueiro de Balneário Camboriú. Tá aqui também, veio pra cá pro encontro. Sul brasileiro de estilingueiros do Brasil. E aqui tem mais uma galerinha. Aqui o nosso amigo Cleverson Tanaka. Não é o Tanaka. Tamo junto, misturado, Cleverson. Obrigado pela parceria aí. Tamo junto. Aqui o nosso amigo Perninha. Ei, minha puta, velho. Olha aí, Rosão. Boa noite. Tô aqui pra vocês, ó. Tamo junto e misturado. Esse aqui é o nosso amigo Estilingue NT. Dá uma força lá, se inscreve no canal dele. O bicho mata carpa e bastante peixe. Dá uma força lá, ajuda lá. Estilingue NT de Balneário Camboriú. Ele e o filho dele não tá aqui. O bicho é matador. E esse aqui é o nosso amigo Luiz César. Um abraço no Caeté! Não consegue ser do muito gordo. Aqui é o Nilton. Um abraço, Nilton. Obrigado pelos presentes. Já teve abraço, valeu. Muito obrigadão pelo presente, cara. Muito obrigado mesmo. Tamo junto, misturado. Tamo junto. E esse aqui é o nosso amigo Roberto. Quem ama esse aqui, ama todo mundo. Robertão, tamo junto, misturado. Obrigado pela presença aí. Já vou mostrar uma coisinha. Vocês estão escutando um barulhinho, não? Ó. Tá escutando um barulhinho? Já vou mostrar, só espera mais um pouco. Roberto, obrigado pela presença. Por ter convidado aí nosso primeiro encontro sul-brasileiro de estilingueiro do Brasil. Na cidade de Araucária. Estamos agradecendo aí, beleza, galinha? Tamo junto aqui. Vemos de Santa Catarina pra cá. Olha ali, dá uma olhadinha. Ó o que tem ali. Eita, merda. Olha, merda. Vem mais gente, vamos lá visitar aí. Um abraço pra vocês, rapaziada. Vou mostrar a peixe aí, que até agora ninguém mostrou peixe aí. Tamo junto. Ei, ó, os peixes estão lá, tá na corda lá. Tamo junto. Ah, o peixe tá na corda. Ah, não, é putilapa amarrada, tá amarrada. Fale. Pare aí, para lá, Paulo. Depois nós vamos mostrar o resto da cidade que nós pegamos. Ah, pra jogar fora a perna? Não, a perna não. O que que é? Ah, isso aqui é peixe? O que que é isso? Cai fora. Vamos lá, rapaziada. Vamos ali, tem mais gente aí. Olha o batomucho ali do nosso amigo Luiz César. Aqui, tem mais gente aqui. Vambora. Primeiro encontro sul-brasileiro de estilingueiros do Brasil, galerinha. Tamo junto e misturado.
Vem galera de junto, de longe aí, Paraná. Eita merda. Agora, galerinha, nós vamos encontrar a equipe Família da Pesca de Porto Belo. Não se esqueça, vamos se inscrever lá no canalzinho dele lá, galerinha. Dá uma força aí para os nossos amigos. É pai, os irmãos, a família tudo pesca. Então dá uma forcinha lá e inscreve lá no canal deles, tá? Vou mostrar agora o acampamento deles aqui. Beleza? Esse é o paraíso deles, dá uma olhada aí. E vamos que vamos. Aqui tá meu amigo Edson, mais conhecido como Macaco. Um abraço do Caíta. Tamo junto, Edson. Tamo junto e misturado. Cara, muito obrigado por ter vindo, tá? A gente sabe que não é fácil aí da, né, dos seus lares pra vir pra cá, mas até agora não matamos peixe, mas a gente vai matar. Já tá valendo a pena. Já valeu a pena. O gostoso de tudo é isso aqui, ó. Tá junto e se unir. Beleza? Tamo junto. Vem cá me dar um abraço, Adonias. Um abraço do Caetelo, né? Tamo junto e misturado, irmão. Firme e forte. Obrigado. Ô, galera, isso aqui são tudo minhas crias. Comecei a brincar com o estilingue, eles eram de trás e ó. Hoje, graças a Deus, mato muito peixe, mais do que eu, pode ter certeza. E aqui tá. Mestre Miyagi. A esposa do Adonias. Esposa do Adonias. Essa é a esposa do nosso amigo Edson. Ó, aqui tá o acampamentozinho deles, galera. Ó, estão fazendo um foguinho aqui também. É porque lá ficou meio apertado, então daí a galera ficou um pouco espalhado. Foguinho aqui, o que é que vai sair aqui? Opa! Oi, oh, yeah, velho! Não pode faltar aí no churrasco. Tamo junto. Da família da pesca. É, isso aí é de lei, né? Opa! Galerinha, nós também, é que nem a gente vem mais pela parceria, né? Porque a gente vem de lá pra cá, é longinho, é complicado, a gente gasta um dinheirinho, mas é gostoso fazer isso, né? Próxima vez agora, o próximo encontro que vai ser aí, se Deus quiser, vai ser na Ilha do Estilingueiro. Beleza? Tamo junto e misturado. Valeu, galera. Família da Pesca de Porto Belo. Não esquece, se inscreve, deixa o canal, deixa o seu like. Ajuda lá que a gente vai chegar lá. Em nome de Jesus. Tamo junto. Tchau e obrigado. E aí, rapaziada, voltamos aqui. Vou apresentar pra vocês aqui a nova geração do estilingue do Brasil. Beleza? Vocês vão conhecer uma pessoa aqui, cara. Que idade você tem? 12. Ele tem 12 anos. Até agora eu não tinha visto ainda, tá? Depois do Gustavinho, do nosso amigo Leandro lá. Se inscreve no canal dele lá, dá aquela força, né? É, esse rapaz mata muito peixe. Ele mata muito peixe. Beleza, rapaziada? Então nós vamos apresentar para vocês o futuro estilingue do Brasil. Tá aqui! Esse aqui vocês já conhecem, né? É o Gustavinho, que ele já esteve comigo aí na Ilha do Estilingueiro. Vocês já viram no... né? Tamo junto. Esse é meu filho, João Antônio. Tamo junto, filhão. É, e esse aqui é o nosso amigo Júlio César. Ele também, tá? Tô começando aí a matar um peixe. É o filho do César. Dá uma... olha pra cá, César. E esse aí, é o filho tamo dele. Junto, Caeté. Esse aí já matou 3 peixes hoje, tá? Depois a gente vai mostrar aí. Ele marrou pra tirar pra amarrada. Tá aqui dentro da água. Depois... vamos ali pegar, vamos, Júlio. Pra nós ver. Tá aí, Júlio. Júlio já vai fazer essa frente pra nós aí mostrando. Ó, tá ali, ó, penduradinho ali, ó. Oh, yeah. É. Tá aqui os peixinhos já, ó. Esse é o que o pai dele matou, ó. Nossa aí, Júlio. Olha, coisa linda, olha que lapa. Só pra vocês verem, ó. E o meu pau não é pequeno, hein? Ó. Uma, dá duas e pouco, ó. Tilapona bonita aí. Beleza, rapaziada? Tamo junto. E daqui a pouco já vou mostrar peixe aí, vocês dois aí. Conta a história aí, perderam a carpa, tá dizendo aí? O que foi aí, Júlio? Oh. Perdemos. Tirei por cima. Mas os dois tiraram junto no mesmo jeito? Eu tirei embaixo e errei também. Aí ela lá. Mas vocês tinham viram que era uma carpa ou podia ser tilápia? Não, era carpa, tilápia de 2, 3 quilos. Puta merda. Mas depois do almoço, nós comemos e vai lá pegar. Beleza, então agora a gente vai fazer um almocinho ali. Tem umas carninhas assadas, fizemos um pernilzinho. Beleza, rapaziada? Tamo junto e misturado. Logo, logo nós já volta aí. Forte abraço, Caeté. Fui! E aí, rapaziada, estamos de volta aí. Um abraço do Caeté. Eles não estavam aqui, mas eu mostrei ali o acampamento deles e tal, né? Então, quem é o maior matador de carpa do Brasil, vocês vão ver. Curte o canal dele lá, Pesca Serrana. Nosso amigo Wagner. Cara, top das galáxias, irmão. Tamo junto e misturado. Vamos pra lá, tamo junto. Tá aqui o nosso amigo Wagner. Fala, Caeté! Um abraço do Caeté. Tudo certo? Tamo junto. E aí, galerinha? Esse cara
e índio moderno. Foi os dois caras que me incentivaram a pescar com pesca de estilingue. Que legal. Ele sabe disso, né? O cara mais criativo da pesca com estilingue é o Caeté. Tá só inovando aí, trazendo uns estilingue da hora aí. Eu conferi, top. O bicho coraçãozão é que não cabe aqui dentro. Então é por isso que desceu pra cá. Obrigado aí. Magnífico. Ô, nós vamos estrear aquele... Como é que é o nome ali do negócio? O stand-up. Vamos tirar do... Na verdade, não é um stand-up. Isso é um caulo, né? Que eles falam que é um caulo. É um shaper havaiano. Isso aí foi criado por mim. Tá lá. Top, top demais. Ele é grande pra caralho. Ele tem 4 metros e 15. 80 de largura. A traseira dele dá 7 e a dianteira dá 17. Wagner, eu quero ver tu dando uma voltinha nele depois, Wagner. Ah, nós vamos, né? Beleza? Aqui é o nosso amigo... Marquinhos. Marquinho? Tamo junto e misturado. Um abraço, Caeté, Marquinhos. Tamo junto. Ele já matou o peixe, tá, galera? Ele já tirou o dedo. Ele já matou o peixe, já matou. E eu não matei nada ainda. Aqui tá as esposas. As estilingueiras do oeste. Vou aprender ainda. Tamo junto. Ó, a gente já tem aí que... Né, a, como é que é o nome dela? A Carla, né? A Carla do Goiano, né? É, a Carla do Goiano, lá pescando com o Goiano. Ela já tá matando peixe. Dá uma conferidinha lá no canal, depois vocês conseguem. É, pescando com Goiânia. E, né? E um abraço pra ti, Carlinha. Tamo junto e misturado. Né? Do Caeté e do Pesca Serrana. Pra você aí, Carlinha. A tarde tá só começando, né, galera? Tá só começando. Então, vamos bater o terror nessa estilada. Raíssa. Esposa do? Marquinhos. Do Marquinhos. Elisandra. Esposa do nosso amigo Fagner. Galerinha, tamo junto e misturado. Agora a gente vai fazer um almoço aí, né, pra galera toda aí. À noite vai ter um pernil. E até mais ver. Fui! Tá em torno mais ou menos de uns 20 metros esse peixe. Agora que eu tô conseguindo ver. Ai, caraca, mano. Não era pra errar, mano. Não era. Puta merda, galera. Meu, pensei que eu tinha acertado esse peixe. Puta, lá embaixo ela levantou. Muito longe. Muito longe ela levantou. Pegou. Agora pegou. Muito obrigada. Aqui não tem saída. O outro não lado. Tem saída. Onde que o senhor foi, então? Ele foi pra lá, mas deu uma volta por lá? Ele tava com aquele negócio dele na água. Não tem saída. Ah, ele botou na água? Botou. E aí, rapaziada, bem-vindo ao canal Marciano e Caeté de novo. Tamo aqui, chuva. Ô, Caeté, tu vai crescer, Caeté, porque Caeté cresce bem na chuva. Puta merda. Aí o peixe, aí o peixe, vai ser peixe. Meu amigo, Chives. Chives, pescador. Fala alguma coisa de bom, Chives. Tá com a boca cheia, não fala nada. De bom é comida. Aqui, galerinha, vamos ver se nós conseguimos ver aqui. Não, tá muito escuro. Ui, a pernilzão bagole. Aí, ó. Peixe, pegar.
Esse que nós pegamos tá aqui, fritadinho. Eita! Estamos aqui, galerinha, abaixo de chuva, todo junto, misturado. Ninguém corre do pau. É, quarto, quarto. Não pegasse nada, tive nem eu. Peguei um bosta nenhum. Não peguei, nem peguei no experiência. Mas estão comendo peixe. Aí, Jotão. Aí, o Júlio. Ei, galerinha, até mais, vem. Vamos lá na barraca do Sem Terra. Vamos lá, barraca do Sem Terra. Ó, oh, barraca do Sem Terra. Aí, Jotão. Fala. Passada de novo. Ó, oh, o Sem Terra. Deu um jeito. Vamos lá, tô debaixo de chuva, rapaziada. Vai aqui. Vamos aqui na barraca do Serrão. Tamo junto. Debaixo de chuva, rapaz. Tamo aqui. Obrigado, obrigado, papai do céu, por esses momentos. Estamos passando dificuldade, mas tá muito maravilhoso demais, pai. Muito obrigado, senhor. Tamo todo mundo junto, Wagner. Já viu falar em Cacá Subilho? Do Tifos, cadê a garrafa? Meu Deus, não tem mais nada. Você tá doido. Você tá doido, motorista. Né, Marquinhos, que tá comendo um carrinho? Olha, Marquinhos. Tá top, Marquinhos. Top. Ó, esse... Ó, galera, esse aqui é patrocinado por Deusinho e Porco. Olha, velho. Todo mundo junto nosso, é tudo nosso. Tamo junto, rapaziada. Fui. Um abraço e até o próximo vídeo. Fui.